E aí, galerinha, sejam bem-vindos. Muito obrigado pela ajuda. Hoje nós vamos fazer aqui, né, a segurança aqui no estádio Moisés do Calero, né, no estádio aí da Ponte Preta, em Campinas, São Paulo. Tá tendo um grande jogo lá, né, um derby entre Ponte Preta e Guarani. Vamos fazer a segurança. Espero que gostem. Se gostou, já deixa aquele like. Muito obrigado a todos. Aperte o cinto e vamos decolar aqui a nossa aeronave.
Apollo approach helicopter Papa Papa Echo Oscar Yankee is type helicopter H1 255 miles north of Campinas, 2,600 feet. Request clearance to transition Charlie airspace.
amigo, já tem o ligamento da nossa aeronave, não consegui marchar aqui. O Zé Paçoca, muito obrigado a todos, valeu, fui!